Dona Maria Severina mal consegue andar para ir até o portão de casa. Ela ficou assim depois de ser atropelada enquanto atravessava uma faixa de pedestre. Foram muitos ferimentos. Eu tive escoroações, como você está vendo: bolhas no braço, queimadura na perna, na polpa também eu tive, é, trincou o joelho e feriu. Também fez raspagem no joelho esquerdo. A vida da dona Maria Severina é cheia de situações difíceis. Ela disse que há três anos e meio foi assaltada e um dos assaltantes deu uma coronhada com a arma em um dos olhos dela. Ela esperou esse tempo todo para fazer uma cirurgia. Depois disso, que ela conseguiu ser operada, ela sempre vem a esta farmácia que fica no centro de Aparecida comprar colírios usados na recuperação. No último dia 27 de fevereiro, ela veio novamente depois de fazer a compra desceu aqui a calçada estava atravessando a faixa de pedestre para ir embora para casa só que ela foi atingida em cheio por um carro segundo ela em alta velocidade as meninas falou Maria tá fechado o sinal pode passar eu passei aí eu senti né na hora assim, eu senti mas depois eu vinha desmaiar as meninas falou que ele ele parou meio metro à frente olhou Veio, me viu esticada lá no chão, ainda conversou com elas. Ela falou: você não vai ficar no local. Aí ele não ficou no local. Aí não falou também nada, pegou o carro e foi embora. As pessoas que viram o acidente tiraram uma foto do carro que a atropelou. Foi bem em frente à Praça Central de Aparecida. Assim que ela recebeu alta, procurou a polícia e registrou um boletim de ocorrência. Ela já prestou o depoimento e agora outras testemunhas serão chamadas como o prosseguimento do inquérito. Dona Maria conta que perdeu os pais na pandemia e mora com um filho de 22 anos que está desempregado. Segundo ela, não teve nenhum tipo de ajuda do motorista com as despesas médicas. Ele não me deu nenhuma assistência do momento que ele me atropelou, ele não me deu, ele não não entrou é, assim para em contato com a delegacia nem comigo para me dar assistência e eu preciso dos antibióticos que são tudo antibiótico forte por causa das dores. E preciso dessa bota ortopédica e de assistência também, porque eu tô gastando com Uber. Eu já não sei mais para quem pedir, porque muita gente fala: Maria, eu não tenho. Ela pede que o motorista seja responsabilizado e arquem com os custos da imprudência dele. Eu quero o mais rápido possível que encontre ele e que ele seja preso, porque assim como ele fez comigo, ele vai fazer com outras pessoas.